Você sabe como a programação de uma emissora vai ao ar? Conheça um pouco mais sobre o controle mestre de uma emissora de TV e a responsabilidade que o profissional que trabalha nessa área tem. Gazeta Esportiva, de segunda a sexta, 6 da tarde. O Jornal da Gazeta, de segunda a sexta, 7 da noite. O mais reconhecido como o coração da emissora é que coloca a programação no ar, tanto com programas como comerciais. Nada mais é do que o gestor de conflitos. O que, que ele é? Ele é um cara que recebe da programação uma grade, certo? Um controle mestre é o exibidor final da emissora. O master, né, ou controle mestre, ele é o coração da televisão, porque ele, além de falar com todas as áreas, do área comercial, área de marketing, área de promo, ele leva a programação para o ar. Então é uma grande responsabilidade o operador que está ali executando aquele trabalho. No Brasil, o curso de comunicação que mais prepara uma pessoa para trabalhar como master, controle mestre de uma emissora de TV, é o curso de rádio, TV e internet. Inclusive, quem se forma, né, em RTVI, em rádio, TV e internet, tem direito ao DRT pleno, que é o nosso registro profissional do radialista, que dá direito a 25 funções, e dessas 25 funções, 3 têm relação direta com a área de programação. Diretor de programação, controlador de programação e master ou operador de controle mestre. O master, ele tem uma flexibilidade, porém ele tem que seguir muito roteiro, porque principalmente se você for afiliada, você tem que pegar a programação da rede. E se você entrar atrasado, você corta a programação que está na rede. Uma programação de TV, ela pode ir só para uma emissora ou para uma afiliada, que é o que a gente chama de uma programação local. Às vezes ela pode pegar o estado inteiro, programação estadual. Às vezes ela pode ser regional, por exemplo, um festival folclórico para 4 estados do Nordeste que estão transmitindo ao mesmo tempo, ou ela pode ser rede nacional, que aí é quando você passa para todas as emissoras afiliadas. Se a gente for pensar, por exemplo, uma Globo, um SBT ou uma Record TV, cada uma tem uma rede de mais de 100 emissoras. E aí, cada emissora dessa tem que ter o seu master, o seu controle mestre. Quando a gente tem a programação de uma emissora, com seus vários programas gravados ao vivo, em diferentes horários, a gente costuma ter um roteiro de programação que é aprovado com antecedência, mesmo que seja num dia anterior. Então a gente tem a previsão de hora, minuto e segundo que o programa começa, termina, quantidades de intervalos e durações de intervalo. Aqui, por exemplo, na TV Cultura, é uma emissora estatal, né, privada, estatal e tal. Então aqui tem uma grade, para você ter ideia, aqui não é uma emissora comercial e não tem espaço. Programa X tem 10 minutos, tem que ter 10 minutos. Programa Y tem 15 minutos, tem que ter 15 minutos. Ponto. Em caso de horário vendido, é importante, sim, alguém ali no master, justamente para monitorar. Porque a programação ela pode estar acontecendo, mas e se o sinal cair? E se o equipamento travar? Para onde você vai cortar? Para quem que você vai ligar? 2 departamentos são 24 horas na emissora. 2. Um master e a central técnica. Esses 2 camaradas, se eles não forem 24 horas, a emissora para. Ah, o horário foi vendido. O master que direciona o horário para o vendido. Controle mestre é o cara que tem que ter o feeling do equipamento. Não adianta você ser um software. Tem que ter um ser humano atrás para ter esse feedback, ter esse feeling do jogo de vai, não vai, corta, não corta. Nós aqui na TV Cultura, na Band, na Globo, a gente trabalha com um software que chama Pebble Beach. O sobrenome é Marina, né? A versão atual é o Marina. Esse cara, ele já é uma automação fantástica, sabe? Esse software é o que tem de ponta no mundo. Assim, ele é um dos melhores sistemas que tem atualmente. E a mesa é toda touchscreen. Ou seja, e a monitoração é view screen normal ainda. Nós temos ali alguns monitores de 70 polegadas com view screen distribuído. O controle mestre, o master, ele vai trabalhar com uma mesa parecida com essa, em que a gente vai alternando os sinais que vão ao ar.
Então ele tem que estar muito atento, porque ele é a última instância que vai clicar num lugar ou apertar um botão para a programação ir para o ar para casa das pessoas. No controle mestre tem a lista de programação, a mesa de corte, os monitores os monitores, né, para a gente ver. E os monitores de som também. De segunda a sexta ao meio-dia, acompanha... Vocês definirem assim o que é automação hoje em dia. Por exemplo, aqui na TV Cultura nós temos o Rá-Tim-Bum. O que é o Rá-Tim-Bum? Eu chamo o Rá-Tim-Bum de uma TV gelada. O que é uma TV gelada? Então, ao vivo. Só desenho 24 horas. Então, aí, uma automação cai como uma luva. Então, a TV gelada, dois caras funcionam? Não. Tem que ter monitoração. Você tá entendendo? Mas, quando tem ao vivo, a gente precisa de mais gente ainda. Aí precisa de coordenador e mestre. Entendeu? Uma TV gelada, um coordenador resolveria com um acúmulo de função de mestre. Numa TV quente, que eu costumo dizer, que é uma TV onde tem ao vivo, jornalismo, futebol, corrida, qualquer evento ao vivo, aí precisa de um time completo, que é o coordenador ou controle mestre. O gravado é pré-checado, é entregue para você, tudo certinho para ser exibido. No ao vivo não, né? No ao vivo pode acontecer de tudo. Agora, quando a gente trabalha com ao vivo, o controle mestre sempre tem que estar preparado para o inesperado, por mais que ele planeje. Por exemplo, se um programa ao vivo, por algum motivo, tem que fazer um intervalo maior do que o que estava previsto, ou tem que ir para o intervalo no momento em que não estava previsto, esse controle desse conteúdo vai cair para o controle mestre. E aí ele vai ter que ver que conteúdos que ele vai colocar enquanto esse programa ao vivo não pode voltar. A automação é fundamental no controle mestre, ela ajuda muito o operador. Mas tem momentos que a automação, ela não, assim, ela precisa ser desligada, né? E aí você precisa fazer a manobra manualmente. Eu acho que o futuro do controle mestre é justamente ir mais para a área de estratégia. Justamente por conta das novas tecnologias, o trabalho deixou de ser tão manual. Então, com essa automação toda, é necessário que esteja, né, gente para poder operar, para poder programar, para poder fazer estratégia. Né? A TV vai ter uma certa fusão com o streaming. Não é que vai acabar a TV, mas vai ter uma certa fusão do streaming, junto com o streaming, e vai ter coisas que vai ser streaming, vai ter coisas que vai ser TV. As pesquisas mais recentes da Kantar e Bop Media, elas mostram que, em média, o brasileiro passa cerca de 75% do tempo que ele consome de qualquer conteúdo audiovisual vendo programação linear de TV, quer dizer, o que está passando na televisão agora, aquele conteúdo resultante da grade da programação. E 25% do tempo o brasileiro passa vendo vídeo online, vídeo por streaming, vídeo na internet. Ou seja, a gente ainda tem um consumo muito grande da programação televisiva. Então, enquanto se consumir muita programação linear de TV, o trabalho do controle mestre, do operador, do master, esse trabalho vai ser fundamental.